que tinha duas primas, Nossa Senhora, Maria e Santa Isabel. Elas estavam grávidas, só que Santa Isabel ia ter o bebezinho primeiro. Então, Maria fez um pedido a Santa Isabel. Oi, querida prima Isabel, quando o João nascer, você pode me mandar um sinal? Sim! Quando o nenenzinho nascer, eu vou colocar minha bandeira aqui em cima, bem em cima da montanha, e uma fogueira minha lá embaixo. E assim, Maria retornou para sua casa e Santa Isabel ficou aguardando a chegada do bebezinho. Passou um bom tempo e uma bela noite em que o bebezinho nasceu. Era São João Batista. Então, a Santa Isabel fez como havia prometido para Maria. Colocou o mastro sobre a montanha, lá no alto, e acendeu uma grande fogueira lá embaixo. O fumaceiro foi tão grande, foi uma labareda, que Maria percebeu. Então diz: Olha a fumaça no céu! São João Batista nasceu! Vou vê-lo! Quando Maria chegou na casa de Santa Isabel, viu o menininho João e ficaram felizes, comemoraram a sua chegada. E a partir daquele dia, diz a lenda que todos os anos, no aniversário de São João Batista, é soltado fogos e todos acendem uma fogueira, dançam, se divertem, brincam, comemorando o nascimento e o aniversário de São João. E como é que a gente pode cantar? Vamos cantar uma música bonita em comemoração para São João? Então vamos lá. Capelinha de melão, é de São João, é de camão, é de rosa, é de manjericão. São João está dormindo, não acorda não. Acordai, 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 João. Viva São João!